devagar. Tá carregando a gente, não é boi não. O motorista não sabe dirigir. Aí, né? Motorista, pensando o quê? Ô, você tá carregando a gente, não é boi não. Bom trabalho para você. Carregando o boi não, seu animal. Pô, valeu aí. Olá.
E aí, Montubro? A gente se vê aí. Cuidado aí. Corre mais que tá muito devagar. Segura que vai descer. Nossa, que absurdo.